Hoje? Dia 26 de março, graças a Deus, mais um aniversário da Nicole. E eu tô aqui pra parabenizá-la, né? Feliz aniversário, Nicole. Sou MC da Leste, manofunk.com. E eu descobri o que ela quer. Vem comigo que eu consigo te fazer mulher. Rebola até o chão, só pra chamar minha atenção. Feliz aniversário de coração, da coração. MC da Leste, 10 beijos pra Nicole.